frio. Tem tudo aí. Tem. Seu LED tá funcionando? Quê? O LED tá funcionando? LED? Tá, não sei. Entrei dentro do rio, me via. Olha, a noite que eu vou saber. Ah, nada é eterno, né? Né, Laís? Uhul! Por que, Marcelo? Uhul! É branco, ultra branco. Fica bonito, branco. Fica bonito, né? Fica, ilumina tudo. Olha assim, ó. Falei que ia chover, que deu a Mara. Falei que ia chover, Mara. Cuidado. Vixe. Agora café, né, Laís? Oba! Uhul! Café amargo! Quente! Você pedala